Nós temos com intuito essa acupuntura retirar a dor ou melhorar a dor dos nossos animais. E esses animais não só vão melhorar a questão da dor, mas também outros tratamentos como para problemas cardíacos, problemas renais, problemas gástricos, dermatológicos. Então nós conseguimos unir a acupuntura como uma medicina complementar, melhorando a qualidade de vida desses nossos animais. Vamos fazer uma técnica da acupuntura, que é a técnica da craniocultura, onde eu vou pegar o membro, a parte de pélvica, lombar do animal, onde ele tem problema. A acupuntura deixa os animais um pouco mais calmos. Muitas vezes, com a técnica da acupuntura, eles chegam a dormir na sessão que nós fazemos. Agora, eu vou para o membro afetado, onde ele tem dor, e essa dor é muito intensa. Nesse ponto, é um ponto relacionado a problema da displasia coxo-femoral e a problema de articulação coxo-femoral, alguma coisa relacionada à luxação ou à displasia. Tá, então, esse pontinho aqui nós colocamos, ele vai sentir um pouquinho. Vou colocar um outro ponto também relacionado à displasia, que é uma doença que afeta o quadril do animal e com isso provoca dor. Isso acontece muito em cães como pastor alemão, Rottweiler, algumas raças que têm esse tipo de predisposição a essa doença. Então nós tratamos com a acupuntura e alivia bastante a dor. Uma melhora da dor através do aumento da neurotransmissão de alguns opioides endógenos. Então, por exemplo, há um aumento de opioides endógenos. O que seriam os opioides endógenos? É a mesma coisa que a morfina. Então, nós temos uma liberação maior de opioides endógenos dentro da medula espinhal e dentro do encéfalo desse animal. E com isso, por isso essa atitude de acalmar o animal, deixar ele sonolento e retirando a dor que ele tem no membro afetado. Essas agulhas ficam inseridas neste animal por 20 minutos e posterior a isso nós retiramos essas agulhas. No dia seguinte ele vai dormir muito, ele vai ficar muito relaxado e vai passar o dia todo dormindo. Geralmente acontece isso. Nós conseguimos estimular e melhorar a locomoção desse animal posterior à retirada da agulha.